Oi pessoal, hoje vou ensinar a mexer em slime. Nós temos vários, temos este e temos este do unicórnio. É azul, branco e rosa. E hoje vamos ensinar a mexer neste slime. Como nós fizemos com bolinhas de Isopor. E fizemos o slime com bicarbonato de sódio E corante verde. água boricada, Eu acho que é corante amarelo. verde e pusemos um bocadinho de pasta de dentes. E arranjamos mexer este neste. pote. E arranjamos este pote. Eu não quero mexer neste, quero mexer neste. Eu vou mexer agora neste. Nós fizemos e arranjamos este pote. Ai. Olha que bom que ele está. Gostou? Agora não venha que fui eu. Está bem. Bolas de isopor. Ok. Olhem, pessoal. Pessoal, desculpem por a música. É uma maluquinha que está ali a ouvir música. Volta. Estás a ser gravada. Pega. Guarda meu coração. Tens o rosa está contigo. Desculpem por a música, é uma maluquinha que está ali. Vamos fechar.